Exato. Versão brasileira, Herbert Richards. Bombas plásticas são difíceis de conseguir, Sr. Roy. E o senhor é o único que tem no momento. Mas $1.800? Isso é exploração. É exploração, Sr. Roy. Será que o senhor está tirando vantagem da minha situação? Eu fiz uma pergunta, Sr. Roy. Poxa, fazendo 2 anos que o Sr. McBride e o Sr. Ryan trabalham juntos. Todos os amigos do Sr. Ryan e do Sr. McBride estão aqui. E a gente tem a impressão de que os dois se completam no trabalho. Festa mais sem graça. É fácil. É só imaginar que os russos estão ali na esquina. Os amigos de McBride. É o grupo mais fantástico que eu já vi. É, fantástico. Oi, Pete, tudo legal? Você já se conhece? Olá, Michael. Olá, legal. Sabe de uma coisa? Essa reunião dos amigos de McBride é o grupo mais fantástico que eu já vi em minha vida. Eu tenho sempre esses problemas quando venho à festa. Me empresta a chave, tá legal? Delma. Aqui está, mas cuidado, né? Certo. Ei, Del. Espera aí, a minha carteira ficou no carro. Caminho. E quanto ao anestesista? Já cuidamos disso também. Perfeito. Verifique se está tudo em condições. Sim, senhor. Abra a ficha de identificação 1TP. E quanto à pressão? Está 10/6.2. Então, quanto ao resto, tudo em condições. Usar um explosivo plástico suficiente para explodir um caminhão de mudança. Quanto mais Delmar o use. Eu posso entender que alguém quisesse me matar. Isso eu posso entender, mas ao fim, metade dos criminosos da cidade estão na fila para lhe doar sangue. Eu não sei. Eu realmente não sei. Tem que ser alguém fora do ambiente. Uma barata. E como se vai achar uma barata nesta cidade onde há milhões delas? Sabe, não há muito por onde começar. Pete, quando voltar a si, talvez consiga se lembrar. Espere. Quem nesta cidade venderia essa quantidade de explosivo plástico a uma barata? Há 2 mercados para explosivos hoje em dia: arrombadores e revolucionários. Se não me engano, a Europol Group costumava fornecer para 1 ou 2 arrombadores. Eu também estou tendendo para essa direção. Malcolm e eu decidimos fazer uma lista de pessoas ligadas ao mercado de explosivo plástico. Talvez encontrássemos alguém que houvesse vendido uma quantidade suficientemente grande para a explosão do carro de Pete.